Oi, gente, para a gente curtir a nossa quarentena da melhor maneira, nada melhor do que a gente ver coisas bonitas e gostosas. Hoje eu separei para você uma entrevista muito especial com o gogodense carioca Rodrigo Vilela. Ele que esteve no nosso estúdio comemorando 10 anos do Papo Mix. Recentemente ele fez uma turnê pela Alemanha, levando toda a sua beleza, arte e sensualidade. Diretamente do Rio de Janeiro, a cor do pecado, o stripper Rodrigo Vilela. Vem pra cá, Rodrigo. Tudo bem? Esse vídeo pertence ao arquivo de 13 anos do Papo Mix e está sendo repostado para manter viva a nossa história. Para ficar por dentro das novidades do programa, se inscreva em nosso canal e não se esqueça de apertar o sininho para receber os novos vídeos. Prazer recebê-lo aqui no Papo Mix. A gente já conheceu o Rodrigo em algumas festas, alguns eventos. E hoje aqui no programa vai ser especial. Rodrigo, eu quero saber um pouquinho da sua carreira, da sua história. Já são quanto tempo dançando na noite? Há pouco tempo, agora em março, dia 15, eu fiz 3 anos de dança. Ah, é? 3 anos? 3 anos. Nossa, Rodrigo, mas eu acompanho seu Instagram, acompanho suas redes sociais. A gente vê você em vários eventos. Eu achei que já tinha mais tempo. Não, eu acho que eu conquistei muita coisa já em pouco tempo. Ainda... caminhada é longa ainda, tem muito trabalho ainda a ser mostrado ainda, muita coisa para melhorar ainda, mas 3 anos só. Pois é, do Rio de Janeiro conquistando o Brasil. Você está sempre aqui em São Paulo participando de eventos? Sim, né? Procuro vir sempre, uma vez por mês aqui, no final de semana, sempre estou trabalhando, mostrando meu trabalho aqui e em outros lugares do Brasil também. Podemos mudar a ordem do programa e já começar com uma performance sua? Porque stripper, bom, mas à vontade, pode ser? Começar com o show agora? Beleza, pra agora. Então vai lá, Rodrigo Vilela aqui no Papo Mix.
entrevista do Rodrigo Vilela com o stripper completo continua no nosso site tvpapumix.com.br/Rodrigo Vilela, porque esse conteúdo aqui é proibido. Quer continuar assistindo? Acessa lá.